should be stronger than me. You've been here 7 years longer than me. Don't you know you're supposed to be the man? Now pay a little comparison to who you think I am. I always wanna talk him through. I don't care. I always have to cover you when I'm there. Instead, younger than frozen turkey. Why'd you always put me in control? All I need is for my man to live up to his role. Always wanna talk him through. I'm okay. I always have to comfort you every day. But that's what I need you to do. Are you? You should be stronger than me. You should be stronger than me. You should be stronger than me. Muito obrigada. É verdade, Mariana. Eles não estão enganados. Você é maravilhosa. Mariana, acho fantástico que com 16 anos tenha já isso tudo. Eu não tinha, por isso investe. É incrível como é que alguém com 16 anos já toca guitarra dessa maneira, com esse groove todo, já sabe pôr a voz, já sabe o que fazer com ela. É incrível, Mariana. É, realmente estas coisas nascem com as pessoas. Muito obrigada. Thumbs up. E não apenas és uma simpatia, tens o teu sotaque característico da tua terra, isso é bom. E é bom que não o percas e não se sente isso a cantar. És uma querida. Além disso, és muito, muito, muito talentosa. Fiquei muito feliz de te ver, acho que levaste muitíssima fasquia. Uhum. A fasquia está lá em cima agora com a tua chegada. Infelizmente eu não posso ficar com todas as categorias, mas adorava ter-te na minha, porque realmente tu és um diamante. Muito obrigado por teres vindo tão longe. Muito obrigado. Eu acho que nem vale a pena votar. Até à próxima fase. Eu também acho. Acho que aqui uma ovação. Obrigado. Uma grande ovação. Mariana, pronto. Estamos felizes na próxima fase? Sim, sim. Até à próxima fase, então. Muito obrigado. Valeu tudo, vir dos Açores. Valeu mais que a pena.